a você, meus queridos telespectadores, um forte abraço e muito bom dia. Estamos apresentando o programa Agreste Rural na sua TV Liberdade, a TV que respeita você, que seja na zona rural, que seja na zona urbana, nós estamos presentes nos grandes acontecimentos fazendo a cobertura. E agora a gente vai conversar com ele, Israel Medeiro, ele que trabalha aqui com o Raul que é um dos coordenadores aqui da nossa EMATER. Israel Medeiro, dá um balanço para a gente, fala de uma retrospectiva do que aconteceu no ano de 2021. Com pandemia e tudo, mas a gente acompanhou, a EMATER foi destaque. Fala para a gente das atividades. Bom dia a todos. A EMATER, na verdade, ela não parou durante a pandemia. A gente, desde o ano passado, a gente veio executando as atividades, né, mantendo todos os cuidados, distanciamentos, né, nos programas que a gente vem executando, né, que é nas emissões de DAP, questão do PA e nos atendimentos e assistência técnica aos agricultores aqui da nossa região. Aqui a nossa regional, a gente trabalha, a gente atende, são 12 municípios, né, onde os técnicos têm essa mobilização entre atender um ou dois municípios e atender também aquelas demandas espontâneas, aquelas que são, a gente chama do atendimento da DAP. Que a DAP vai ter um encerramento, está previsto até o dia 30 de dezembro, que aí foi criado o CAF. Só que o agricultor em si não precisa ficar desesperado, porque o agricultor que tiver com a DAP ativa, ela vai permanecer ativa, né, porque ela tem uma validade de 2 anos, então não precisa aquele desespero, aquela correria de fazer um novo cadastro. Então o órgão do MAPA, ele só informou para a gente que a gente a fazer o atendimento, maior atendimento de pessoas na emissão de DAP, para que quando o programa, que é o CAF, ele for lançado, não ter um número muito grande de agricultores, né, para ser renovado, para não tumultuar. Então a gente vem fazendo esses atendimentos, priorizando esses agricultores, já para não prejudicar, porque a DAP se é o cartão de entrada do agricultor familiar. É onde ele é o comprovante, assim, que ele vai abrir as portas para o agricultor participar dos programas, das políticas públicas, né, do PA, do PRONAF, que a maioria dos agricultores, eles trabalham muito com o PRONAF B, que é aquela linha de crédito de R$6.000, que ainda que recebe um bônus do governo federal e pode ser dividido em até 2 anos. Pois é, só aproveitando aqui, Barbosinha, pedindo licença, Barbosinha, aqui na Agreste Rural, até para traduzir, Israel, para quem não entende aí a respeito dessas siglas, o que é DAP, o que é CAF. A importância da DAP, né? DAP, foi tão falado na DAP. A DAP é a Declaração de Aptidão PRONAF. Ela é um documento que comprova que o agricultor, que é verdadeiramente o agricultor. Como é o procedimento que pode ser feito o atendimento da DAP? O agricultor vem, procura a EMATER, a gente faz a entrevista, pega as documentações pessoais, documento da propriedade, documento que comprova que ele é agricultor. Em seguida, o técnico da EMATER em si vai até a propriedade fazer a visita em loco para que comprove que ele é agricultor familiar. Entendeu? Não é um documento que você é feito no escritório. Quer dizer que é para evitar uma porta de entrada naquele caso da pessoa que quer ser inserido para ser beneficiado, que não tem nada a ver com agricultor. Isso, verdade, isso. Porque muitas pessoas aí criticam, porque a EMATER exige documento demais, tudo. Mas é um documento, que é um documento federal, e é um documento, vale ressaltar aqui, que é um documento que é gratuito. Esse documento você não pode se cobrar nada. É um documento que quem é responsável para a emissão? Vem a EMATER e os sindicatos. Então, não posso chegar assim, vai fazer um documento, vai cobrar taxa. Não, não se cobra. Quer dizer, no caso, vamos dizer assim, o camarada, de repente, muito esperto, digamos, faz o financiamento no banco,
para plantar mandioca. Isso. E aí o seguinte, sem ter um acompanhamento, sem ter assistência técnica de vocês ir no campo para comprovar, de repente ele chega, tira a fotografia de um terreno lá de mandioca bonito e apresenta para o banco. Pode ser assim também? Se for esperto, cara? Quando você faz um financiamento, como a gente pode chamar, um custeio. Custeio de uma cultura mandioca, inhame, o banco em si ele exige uns laudos técnicos, né? Geralmente é emitido quando pelo emissor do projeto, sim, quem fez o projeto para o agricultor. A maioria das fraudes que às vezes acontece é aquele agricultor que não tem aptidão, que a mão de obra não é familiar, né? Às vezes é uma pessoa que tem uma renda fora que não se quadra. Só que aí quer participar, muitas vezes, da linha de crédito, porque a linha de crédito do agricultor familiar é uma linha de crédito diferenciada. Que é uma linha de crédito que aí ajuda o homem do campo, a família em si, é agregar uma renda, ter uma renda melhor. São taxas de juros que você vai pegar para ser investido na sua propriedade e que melhora a sua renda. Pois é, Israel, a gente vai a um bloquinho publicitário e voltamos conversando com o Israel, aí sim, falando sobre o PAA, que é o Programa de Aquisição de Alimentos. Não se fique ligado, hein? Volto já já. Olha o Barbosinho de novo, voltando para conversar com o nosso povo, você, meus queridos telespectadores, porque a TV Liberdade respeita você. Vamos continuar o papo com o Ismael Medeiro, que é filho de um grande amigo, figura bastante conhecida da sociedade arapiraquense e alagoana, Rui Medeiros. Gente boa, hein? Bom, mas voltando, agora vamos falar sobre o PAA, que é o Programa de Aquisição de Alimentos. Fala pra gente. O Programa de Aquisição de Alimentos, que o Estado, a EMATER executa, ele ainda tem daqui um número de aproximadamente de 300 a 350 famílias aqui na região do Agreste, onde esses agricultores eles fornecem de frutas a raízes cobertas de tubérculos para as entidades como aqui na região aqui de Arapiraca e Crais, o CAPES, nos outros municípios também. Aqui em Arapiraca, a gente atende aí um número aproximadamente de 32 entidades, associações comunitárias, né? A Federação da Facomar, que aí ela atende um outro número maior, né? Que aí a Facomar faz um papel de fazer a doação do produto nessas entidades que ainda não estão cadastradas na Secretaria de Assistência. Bom, então na verdade a gente já entendeu esse papel aí da Facomar, que ela, como federação, ela distribui para aquelas associações que não estão habilitadas no momento, né? E outra coisa, um dos focos do programa é priorizar, comprar aqueles produtos do agricultor familiar da região. Isso. O programa em si, ele... A priorização do programa é você comprar do agricultor familiar. Desses 350 agricultores familiares que a gente atende, são agricultores que estão vinculados a associações, a cooperativas, e agricultores também são vinculados, que a gente dá assistência técnica a esse agricultor. A gente faz o máximo para fazer uma fiscalização e um acompanhamento, para que não haja um desvio de um recurso público de um agricultor comprando de uma entidade, alguma coisa para fornecer. Então a gente tenta fazer esse acompanhamento junto do agricultor para saber se está tendo a produção, como é que está a situação. O agricultor em si, ele tem o programa, ele tem um convênio assim de até um ano, podendo ser prorrogado um pouco. Então, dá tempo do agricultor se organizar e produzir o produto, a cultura em si. Já que o senhor falou que dá tempo para o agricultor produzir, a EMATER, em gestões anteriores, ela estava vivia capengando. Agora, ela deu uma melhorada. Com relação a essa questão da assistência técnica, para esse agricultor se organizar
tem um acompanhamento da assistência técnica da Emater? A gente vem fazendo um trabalho de assistência técnica, pronto, aqui em Arapiraca mesmo, a gente está com um número de 4 técnicos para fazer esses acompanhamentos. Esses aqui tá dividido como agrônomos, zootecnista, assistente social para dar o apoio a essas associações para que elas não aconteçam. Tem um planejamento em si. A gente, como técnico, tenta fazer ao máximo desse acompanhamento, de fazer um planejamento desse agricultor e fazer com que ele saiba o valor do seu produto. Porque muitos agricultores, ele produz, mas não sabe o valor do seu produto. Até quanto dá para ele vender para não ter um prejuízo. Então, a gente tenta fazer esse trabalho de conscientização para agregar valor ao seu próprio produto. Para que ele possa ter uma compra garantida. Garantida. E a gente voltando um pouco, falar sobre a questão do PA, vale ressaltar a questão do valor. O valor que a gente compra do agricultor familiar são valores acima do valor do mercado, tá certo? Que não vou nem falar da comercialização de atravessadores, que aí o valor é muito defasado. É verdade. Mas o valor em si que a gente compra, que é vinculado junto com o preço valor da Conab, é um valor considerável, muito bom. A gente pode falar assim, que é o valor final. Que hoje, se você for falar da cultura do abacaxi, a gente chegou a comprar para que é R$2,20 o quilo. Então, se um abacaxi tiver uma média de 2 a 3 quilos, então qual seria o valor? Um valor considerado muito bom. O agricultor sai da roça para fornecer, só chegar e entregar. Porque uma das dificuldades que eu acho que seja do homem do campo é se não existe quem valorize a questão da comercialização, que é importante. É importante você incentivar a investir e eles terem um acompanhamento na questão do plantio para ter uma qualidade, para ter um produto de boa qualidade, uma grande quantidade, né? Isso. Quantidade com qualidade, né? Isso. E pessoas que possam garantir um preço de mercado. Porque há pouco tempo aí, a grande dificuldade é que ele pegava a mercadoria, já estava às vezes devendo o atravessador, porque ele ajudou não. Ele emprestou o dinheiro e quando chega naquele período vendia de todo o preço para não sair do juro, digamos assim, e aí o preço era lá embaixo, né? E hoje, como você falou, a gente tem o preço do abacaxi, aí vai dar um torno, que se você tem acima de 2 quilos, vai dar o quê? Em torno de R$100 por abacaxi. Então vale a pena você produzir com quantidade e com qualidade, que é uma da questão do programa. Nossa filosofia do programa é primar pela qualidade também, né? Exatamente. A gente prima principalmente de qualidade e a quantidade. Entendeu? Que a gente também fala muito com o agricultor. Não adianta você ter uma área muito grande e não ter qualidade. Então você tem que plantar, você vai ter que produzir o que você tenha condições de ter qualidade em si. Voltando ainda a falar sobre a questão do PA, o agricultor. Ele trabalhou em 2021, o agricultor teve uma cota de R$5.400. Certo. Tá certo? Onde ele pode chegar, isso aí anual, pode chegar até R$6.500. Certo? A gente tem estimativa aí, questão do ano que vem, 2022, de, eu acho que um período de fevereiro e março, voltar a fazer o cadastro. O cadastro dos agricultores familiares, das entidades, para fazer a nova aquisição, nova compra desses produtos aqui. Quer dizer que agora, nessa reta final, vocês estão chegando, estão só fazendo o fechamento da prestação de conta do que aconteceu no ano, do que está acontecendo no ano letivo de 2021. Isso. Aí vai dar uma parada, e aí, essas pessoas contratadas terminam o contrato por aqui, podendo no próximo ano renovar, ou serão esses mesmos técnicos que continuarão no programa no próximo ano? Como é que vai ser? O contrato da gente está se encerrando agora, no final do ano. Certo. Aí o que acontece? Encerrou o contrato em si, vai abrir novo edital e vai ser aberto para todo mundo concorrer em si. Leva documentações, faz aquele procedimento de documentação, de entrevista. E aquele que conseguir acesso à pontuação estará de volta. Não tem garantia em si, é uma seleção. Então não tem como dizer assim, garantir nada. Mas a gente está encerrando por questão do programa,
do ano. O PA foi de metade de 2020 a 2021. Então, a gente está fechando os relatórios, que a gente vai estar até dia 7 em Maceió, juntamente com o pessoal da FAPEAL, para a prestação de conta do serviço que foi feito durante o período de um ano, que todo ano, todo fim de ano a gente faz esse balanço, do que quantidade de agricultores foram atendidos, a quantidade de produto, o que foi feito do ano em si, o que é que a EMATER fez em si. Mas, Israel, o senhor que faz parte do quadro, juntamente com o Raul e toda a equipe, vocês discutem no planejamento de vocês, na avaliação de vocês, já estão chegando à reta final do ano, deve ter já ter acontecido algumas reuniões assim, daqueles acabamentos, daqueles destaques finais. Qual é a avaliação para vocês, de Raul, de toda a equipe, desse ano de 2021? Vocês estão se sentindo assim contemplados com o resultado? Bom, a gente vai falando assim de resultado, sim, eu acredito que sim. Foi um resultado muito gratificante. É a prova de quando a gente chega na zona rural, o agricultor em si recebe a gente de braços abertos, como tem aquele tado, recebe a gente pelas portas do fundo, pela cozinha. E isso aí já é uma resposta em si do atendimento que a gente vem fazendo, o trabalho que a gente vem executando aqui. Sobre a questão do balanço, do planejamento, logicamente, a gente já sentou e já vem traçando o planejamento para 2022, independente de quem continue, de quem saia. Até porque todos esses cargos, o cara está, você tem que ter a nossa certeza de estar. Está hoje aqui, está eu e você e o Tony. Daqui para mais tarde, Deus pertence. E da Deus pertence, mas aí em si a instituição ela tem que ter um planejamento de execução, independente de quem esteja à frente. Então a gente tem um número de agricultores que tem que ser atendido e tem os programas que tem que ser executados. Entendeu? Bom, só antes de encerrar, Barbosinha, só para tirar mais uma dúvida aqui, com aproveitar a presença do Israel aqui no Agreste Rural. Israel, quais são os produtos que fazem parte do PA aqui, principalmente na região de Arapiraca? O questão do produto, os produtos em si, que a gente executa a questão dessas compras, é muito diversificado. Vem, como eu venho falando, de fruta a produtos industrializados como bolo, broas, raiz do bercaí, vem macaxeira, inhame, batata doce, beterraba, cenoura, a cebolinha de palha. A cebolinha de palha, coentro. É assim, a diversificação é muito. Se a gente for falar aqui, é uma relação de mais de 30 produtos. Certo. Então, esses produtos que a gente fornece para aquela família de vulnerabilidade, então é quase uma cesta básica da agricultura familiar. Que então, aí, praticamente, essa questão da industrialização, praticamente vocês trabalham para neutralizar, priorizando mais essa questão dos produtos que os agricultores aí, com apoio dos governos, eles trabalham lá no campo e vêm para cá. São produtos da agricultura familiar. São produtos da agricultura familiar. Quando eu falo industrializados, vem do quê? Os bolos e broas. Certo. Que aí tem as associações, os grupos de mulheres, que a gente atende também. Para quê? Porque esses grupos vão o quê? Agregar a questão, vai dar uma renda para a mulher do campo, para ela ter o seu recurso. O homem toma conta da matéria-prima, ela vai pegar a macaxeira e vai beneficiar um bolo da macaxeira, né? As broas, bolo. Mas não deixa dessa mulher que vocês estão incentivando, com curso de capacitações, que elas estão apresentando produtos, mas é que sai do produto da agricultura familiar. Por exemplo, você vai fazer o bolo, aí tem aquela questão daqueles amigos, aquelas coisas lá que saem da própria mandioca, né? Da própria macaxeira. Isso, com certeza. Isso, muito bem. Como eu estou dizendo, os produtos, ele vem diretamente do campo. A gente trabalha com os produtos que vêm da agricultura familiar. Tem todo proveniente dessa situação todinha. Bolo de macaxeira, bolo de batata doce e assim vai. Na época que seu pai foi secretário de Agricultura, trabalhava, foi na época do Cinturão Verde. Isso. E falando Cinturão Verde, vem daquela região ali, Batinga, Bosmo,
Pau d'Arco, essa é uma da região, e o próprio Cangandu, aquela região ali, são mais uma região assim, apropriada de ter esses produtos? São a região apropriada, que é o número de agricultores que trabalham com folhosas, são nessa região, essa região de Batinga, Pau d'Arco, do Bálsamo, aí vem Cangandu, aí vem Flecheiras. Essa região ali, são agricultores que trabalham principalmente com alface, cebolinha, coentro, e já está se trabalhando também a própria cenoura. Tem agricultores que já estão produzindo a cenoura e comercializando. Pimentão. A pimenta, né? Pimenta também. Então, essa questão dos critérios lá, vamos dizer assim, aí alguém pode dizer assim, e por que não vem para aquela região, vamos dizer assim, aquela região ali para o lado de Folha Miúda, Craíba, aquela região ali? Porque essa região é uma região fértil, apropriada para essa, né? Isso. Vem a situação do solo, a questão de água, porque se você trabalhar com hortaliça, você tem que ter bastante água. Se você for trabalhar na região aí, do meio de sertão, vamos dizer assim, que aí vem pegar a região de Carrasco, descendo para Craíbas, você vai analisar em quê? Que o solo é mais seco, clima mais seco, e a quantidade de água em si é um pouco escasso. Ok. Então, Medeiros, vamos agradecer o Israel pela participação, assim, deu assim, uma aula para os telespectadores, que muita gente não acompanhava, não acompanha, não tem conhecimento, então ficou conhecendo agora. Você, tudo isso aí, você acompanha na TV, na verdade, o programa Cachorão. Israel, nosso muito obrigado. Em nome do Tom, de Priscila, dos que fazem a TV Verdade, a gente deseja para todos vocês na Ibaté muita felicidade, muita saúde, e que essa pandemia chegou para que a gente pare, faça uma reflexão, para que a gente possa ser melhor. Não para a nossa família, para os nossos filhos, é porque, na verdade, o mundo necessita de pessoas boas, que não deixa de ser um dever da gente. Infelizmente, ser bom é uma virtude, hoje, infelizmente. Um abraço. Eu tenho a agradecer a vocês e colocar assim a instituição aqui à disposição do que vocês precisarem. A gente vai tá fechando o ano 2021 e com muita felicidade e uma energia positiva para 2022. Um abraço a todos vocês, telespectadores. Voltamos a qualquer momento, hein? Você, meus queridos telespectadores da TV Liberdade, programa Agreste Rural no campo e na cidade, mas eu estou aqui na zona rural de Arapiraca, na comunidade do Cangandu, uma comunidade produtiva, bom para eu e bom para tu, os produtos, né? Vamos falar dos produtos da agricultura familiar. Eu estou aqui tendo a satisfação de conversar agora com o Pedro Henrique. Pedro Henrique é agricultor e plantador e vendedor, que já tem um mercado garantido, dos produtos da agricultura familiar. Pedro Henrique, satisfação falar com você. O que é que você planta? O que é que você vende? Fala pra gente. Bom dia. Atualmente a gente planta alface, coentro, cebolinha, adequando também para plantio de macaxeira, quiabo, maxixe, e acompanhando a demanda. A demanda. Então, Pedro, aqui a gente tá percebendo aqui, coentro, fala pra gente dessas coisas, tudo irrigado. Tudo irrigado. Mas essas coisas assim, tem agrotóxico, como é que vocês trabalham? Se eu falar para o senhor que não tem agrotóxico, eu estou mentindo. Porque a gente procura passar quando tem a necessidade, e seguindo sempre a carência do agrotóxico.
mas sempre preocupado com a saúde do povo. Exatamente. Certo? Dentro dos critérios. Isso. Então aqui, esse 50 aqui, vamos dizer assim, você plantou hoje esse coentro, hoje dia 3 de dezembro, você está colhendo com quanto tempo? Devido ao clima, aproximadamente entre 29 e 32 dias. Já está pronto para comercializar? Já está colhendo já. Então vamos para cá, vamos para cá. E aqui, que produto é esse aqui? Isso aqui é a famosa alface americana. Americana? Isso. Americana por quê? Vem de outro país? Como é que é? Olha, eu não sei nem falar o porquê, mas ela é uma variedade que pegou o pessoal, principalmente na rede de lanchonete, para produzir sanduíche. Me diga uma coisa, esse produto que você plantou hoje, quanto tempo está habilitado para o mercado? Uns 40 dias, 45 dias. 40, 45 dias. Isso. E aí é o seguinte, tem um mercado garantido? Tem. Bom, tudo bem. Vamos para cá. E a cebolinha? A cebolinha você plantando hoje, com quanto tempo está comercializando? Ela demora um tempinho mais, sempre é entre 50 e 60 dias, para ela estar bem entocerada. Aqui está com quantos dias mais ou menos? Aqui ela está na meio de uns 15 a 20 dias. 15 a 20 dias está desse jeito, né? Bom, vamos. Hectares. Dá para o homem garantir o sustento dele da família? Dá um hectare hoje é 3,3. Já deve ter. Isso. Dá para plantar uma. Tendo para onde escoar e água, dá para trabalhar bem. Para trabalhar bem. Tá? E outra coisa, uma área dessa você vai precisar de quantas pessoas para cuidar? Olha, se for uma família grande, todo mundo está cuidando, né? Mas se for só duas pessoas, aí precisa agregar uns dois trabalhadores. Dois trabalhadores. Isso. Acho que quatro pessoas aqui, tranquilo. Tá. Pedro Henrique, para você ter essa produção aqui, se faz necessário ser uma região que tenha água e que faz necessário a questão da irrigação, é verdade? Exatamente. Aqui, como a gente pode ver, a gente está trabalhando com irrigação térmica. É a própria para irrigação de hortaliças. Ela já é furada? Já é isso. Como é que é? A gente já compra ela toda furada. Toda furada. Aí passa quanto tempo aqui? Você, vamos dizer assim, você ligou aqui de manhã, precisa de uma hora, de duas horas para depois de ligar? Como é que é isso? Geralmente entre 10 e 15 minutos cada ramal. Cada ramal. Dependendo do clima, duas, três vezes aguações durante o dia. Então vamos dizer assim, você está aqui, aí daí a pouquinho você vai, já vai para outra área e desliga aqui. Isso. Aí depois que você desliga, depende do clima para voltar uma hora, duas horas, voltar de novo ou não? Como é que é? Isso. Quanto mais quente, mais rápido enxuga a folha. Certo. E principalmente a alface. Se deixar ela enxugar a folha, ela tende a murchar. E essa água ela vem de onde? A água tanto vem de poço artesiano quanto de cacimba. Entendi. Então está bem. Aqui é o poço, né? Isso. Ali fica mostrar aqui para o web espectador do Agreste Rural nesse domingo. E lá. E lá embaixo fica as cacimbas. A cacimba. A água de cacimba aqui. A profundidade é quanto metro mais ou menos para dar água? Da água geralmente com 45 palmos, 40, cerca de 10 metros. 10 metros de água? Isso. Aí é o seguinte, aí você essa cacimba aí, e a água? É de boa qualidade, é salgada, saloba, como é que é? É água potável para a gente, né? Quer dizer que essa água que está aí, o ser humano pode tomar tranquilo numa bolsa? Pode tomar à vontade. É uma região muito apropriada, né? Então essa região do Cangadu, essa região aqui, é uma região fértil, é uma região apropriada para esse mercado das hortaliças, que tem um mercado garantido. Vocês, essa mercadoria aqui, você vende para a instituição, no caso, vamos dizer assim, do PA, isso. Programa de Aquisição de Alimentos. Isso. E tem pessoas que trabalham e que daqui manda para Maceió, manda para Sergipe, assim, como é que é? A gente tanto vende para feirantes, tanto leva para o mercado, vende em casa, aí tem o PA, tem o PNAE,
graças a... Que é tudo programa federal. Isso, tudo programa federal, tanto via cooperativa quanto via EMATER. E que eles têm a prioridade de priorizar vocês. Exatamente. Esse é o objetivo do projeto. Isso, todo mundo caminhando junto. Ó, eu volto, voltamos já já e falando sobre a mandioca. Mandioca, macaxeira, aguate, a gente volta já já. Depois do intervalo, está aqui Barbosinha da TV Liberdade, no campo e na cidade, mas nós estamos no campo. Ainda conversando com o Pedro Henrique. Pedro Henrique vai falar com a gente sobre essa questão do plantio da mandioca. Plantio da macaxeira. Isso aqui é o quê, Pedro? Ô, Barbosinha, isso aqui é macaxeira. Macaxeira. Isso. A macaxeira você plantou agora, essa macaxeira aqui está com quanto tempo? Ela está... com 6 meses. 6 meses? Isso. Essa macaxeira já está no ponto de ser comercializada ou demora 1 mês, 2 para chegar ao ponto final? É, para chegar num padrão bom, para ter um alto rendimento, ela esperar ainda mais uns 30 dias. 30 dias. É, mas se começar hoje, já está boa de consumo já. Quer dizer, hoje ela está boa de consumo. Também chega um determinado tempo que se não arrancar, ela dá prejuízo, é assim? Isso. Certo. Então, passa do padrão para o comércio, né? Só passa para... para carregar para a farinheira. A farinheira. Isso. É, e aqui, aqui é o quê? É mais ou menos 1 hectare? Isso, mais ou menos 1 hectare. Tem 3 tarefas e 1/4 de terra. Tudo bem. E me diga uma coisa, é irrigada? Isso, irrigada. O tacaqui está irrigada no gotejo. A gente está vendo aqui, irrigada no gotejo, aqui só mais, ela só derrama no local mesmo. Isso. É? Pingando só no meio do canteiro, só no pé da macaxeira. No pé da macaxeira. Então ela aqui já está ficando no ponto de ser comercializada, aí ele pergunta a você, precisa de muita gente para esse cultivo da macaxeira? Não, não precisa não. Aqui o perrengue maior, quando ele diz o matuto, é na hora do plantio, né? Certo. Tem que ser um plantio rápido, na hora de irrigar também e depois aqui só com o dono. É feito através de um trator ou é cavado manualmente? Esse foi no trator, que é mais rápido. Vai errar. Isso. E aí cava e depois vem aquela questão do plantio. Outra coisa, é colocado, vocês saem, arrancou macaxeira. Aí aqui pode ser plantado o quê? Pode reverter, plantar coentro, cebola, alguma coisa nesse sentido? Ou já planta macaxeira de novo? Pode plantar macaxeira direto, mas aí foi o risco de não ter a mesma produtividade que essa deu. Aí melhor eu lhe mudar o plantio. Aí eu lhe pergunto a você, certo? Tem que ver essa rotatividade, né? Isso. E me diga uma coisa, essa macaxeira aqui. É colocado adubo ou dizer assim, ou a terra é fértil já está preparada para... Não foi preciso colocar adubo nela porque aqui era terra de verdura. Muito adubo e estrumo decorrer de 5 ou mais anos. Então o certo para que possa ter uma produção melhor, uma melhor qualidade, aí vocês fazem um remanejamento. Aqui está a mandioca, a macaxeira. Aí daí a pouquinho, no lugar dali das verduras, vocês plantam a macaxeira e volta para cá as hortaliças. Sempre com rotação. Rotação. Isso. Doutor Medeiros, alguma pergunta? E a produtividade aqui, Pedro? Qual é? Olha, eu não sei te falar porque é o primeiro ano que a gente está plantando macaxeira. Ah, tá certo. Experimental. Isso. Mas já está no PA, já está na previsão de vocês para colocar também no PA? A gente está esperando aí para ver quando vai começar o PA, né, para a gente colocar. Entendi. E até agora, o experimento, como é que está sendo? Está indo super bem, ela está bem... o período dela está... Tranquilo, esquece não. O período dela está bem avançado. Né? Ela vai sair com menos tempo do que o previsto. Então a expectativa é a melhor possível. Isso. Melhor muito possível. Boa. De tempo e a questão também da questão da qualidade. A macaxeira aqui, a gente está percebendo aqui, que não precisa ser, não precisa ser aqueles pauzão de mandioca grande, macaxeira grande, alguma coisa desse tipo. Isso. Não precisa ser essa questão de tamanho de manivela, né? É. Aqui você acha que vai ter uma raiz grande, grossa e de qualidade. Exatamente. A gente se engana pelo tamanho do pé, que não pode ter raiz. Certo. E a importância do PAA, a importância da EMATER, Pedro, nessa produção toda, nessa manutenção aí da agricultura familiar? É imensa, né? Além de estar acompanhando com a gente sempre que precisa para
uma produção nova que a gente nunca plantou, sempre está tendo um acompanhamento, ajuda também no PA sobre questão de logística para fazer as entregas tudo certinho, sobre questão de pagamento também, sempre a gente coloca no início do mês até o final, fecha o balancete para receber no outro mês, sempre os pagamentos, aliás, um outro pagamento, né? Porque é sempre bem mais pago do que o preço de mercado. Quer dizer que a Emater, com essa parceria de vocês aí, garante ter um mercado diferenciado, ou seja, a mercadoria mais valorizada, não é assim? Isso, bem muito valorizada, três vezes a mais do que o preço de mercado. Então, como o Tony perguntava, a questão do PA é um parceiro para vocês importante na parte da assistência técnica, de todo o acompanhamento. Isso, exatamente. Então, quando chega aqui um técnico aqui para fazer visita a vocês do campo aqui, é uma felicidade de vocês, vocês recebem de bem com a vida, porque vai orientar vocês a melhorar a quantidade e qualidade. Isso, exatamente. Pois é, a gente assim, Pedro, a gente agradece a você pela sua participação, desejo sucesso e dizer para você, vale a pena investir no campo. Para as nossas autoridades, fica aí o nosso deixo. Você investir no homem do campo é você, porque tem um ditado popular que diz, se o homem do campo não planta, o homem da cidade não janta. Então, senhores, autoridades, invista a permanência do homem do campo, porque a cidade está encharcada. Ela não tem condições de absorver toda a mão. E aqui é o seguinte, o que ele se precisa é só de assistência técnica, acompanhar. É o mínimo que se pode dar a esses bravos guerreiros que vivem com a mão calejada, trabalhando solo a solo, certo? Então, invista. Ter prioridade do homem do campo é mais que obrigação das nossas autoridades. Pedro, obrigado. Muito obrigado e até mais. Pois é, meus queridos telespectadores, para você que não sabe, estou aqui ao lado do Pedro Henrique. E o Pedro Henrique está aqui com esse plantio de macaxeira. E ele vai mostrar a vocês, você que só vê a macaxeira lá no mercado, ou depois de cozinhada para comer, olha como é que funciona. O Pedro vai arrancar o pau de mandioca, macaxeira, para a gente ver o tamanho da macaxeira. Você vai conhecer a mandioca do Pedro. E aí, a opinião de vocês? Macaxeira de primeira qualidade. Tá no caminho certo aí, Pedro? Tá no caminho certo.